Bom, meu nome é Carolina Bassi. Ai, eu nunca falo o nome completo. Meu nome é Carolina Bassi de Moura. Eu sou formada em audiovisual pela Unesp e o meu mestrado e meu doutorado eu fiz em artes cênicas na USP e fiz em artes cênicas justamente porque o departamento de audiovisual não tinha uma pessoa que pudesse orientar um projeto que estivesse voltado para a visualidade da cinematografia. O meu mestrado eu estudei a construção plástica dos personagens no cinema a partir da obra do Fellini. Queria entender de que maneira os recursos visuais todos, né, contribuem para a construção do personagem. Queria estudar sobre isso um pouco mais e descobri que não tinha nada escrito sobre isso no Brasil e fui empreender a minha busca. E no doutorado, eu fiz, ele se chama A Direção e a Direção de Arte: Construções Poéticas da Imagem em Luiz Fernando Carvalho. Já estava trabalhando com cenografia, figurino e direção de arte no teatro e no cinema, e uma coisa me incomodava muito, que era a autonomia criativa, vamos dizer assim, e a colocação do profissional, às vezes, como um executor, né? E não me via como executor. Fui trabalhar com direção de arte, cenografia e figurino para ser uma. Para elaborar a linguagem plástica de uma obra. A minha universidade, ela foi muito importante no quesito pensar a linguagem, pensar o projeto, o processo. Mas as técnicas, a gente, até por defasagens tecnológicas, né, e de professores que estivessem por dentro dessas tecnologias todas para poder passar para a gente, teve um desfalque assim, considerável, né? Então, o que eu mais tecnicamente estudei na faculdade foi fotografia. Estudei 1 ano e meio de fotografia estilo lá. E sempre gostei de muitas coisas, trabalhava muito roteiro e sempre desenhava, gostava de trabalhar os atores. E falei, Katsu, o que que eu vou fazer agora? E aí, por conta desse quesito técnico, que estava mais desenvolvido na área da fotografia, eu comecei pela fotografia. Fiquei um tempo trabalhando com isso, eu fiz um curso com o Afonso Beato, que está aqui hoje. Aí eu comecei a achar aquilo tudo técnico demais. Eu gosto de elaborar a visualidade, que eu vou trabalhar isso por outro lugar. E fui fazendo outros cursos, curso de direção, né, que era outra vontade que eu sempre tive. E surgiu a oportunidade de eu fazer assistência para um espetáculo de teatro dentro da cenografia. Aí eu chamei todo mundo que tinha me conhecido no cinema como profissional da fotografia para falar: Ó, gente, mudei de área, se vocês gostarem, me indiquem para outros trabalhos e tal. E gostaram, me indicaram quando souberam de uma entrevista para um longa que estava precisando de assistente para direção de arte. Na minha universidade, eu não trabalhei desenho de perspectiva. A gente teve um semestre de cenografia, mas a gente não sabia lidar com desenho de perspectiva, a gente não sabia lidar com maquete, planta baixa. Né? Eu fui correr atrás desses conhecimentos todos por fora, sozinha. Foi preciso fazer muitos cursos livres e no início, né, não havia também cursos livres que dessem conta da demanda da direção de arte também. E eu fui fazendo trabalhos e aprendendo muito na prática. Hoje, chegando aqui antes da mesa, conversando com a Marguê e tal, ela falou: Eu vim da arquitetura, eu aprendi as coisas fazendo com vocês e tal. Quer dizer, esse procedimento não é tão incomum assim. Ela aprendeu a fazer a planta baixa, maquete, corte, vista, desenho em perspectiva na faculdade dela, mas ela não teve outros conhecimentos que eu tive, né? Construção de personagem, a psicologia do personagem, o desenvolvimento de roteiro, o entendimento de todos esses fatores, ainda que eu não fosse roteirista, né? Me ajuda muito enquanto diretora de arte, enquanto cenógrafa. Com relação aos meus alunos, acho que hoje em dia, então, eles chegam, às vezes, mais, não vou dizer mais preparados, mas tendo mais noção um pouco desses aparatos técnicos. E eu acho que tem as pessoas pecado com relação a conceito. Debruçar sobre o texto, entender o que é que esse texto diz, para eu poder elaborar um discurso que é visual. Quando eu vou falar sobre cor com eles, né, branco não é sempre paz, né, o vermelho não é sempre paixão. A gente tem o laranja mecânica usando branco, por exemplo, para figurar violência. Então não existem valores absolutos, tudo depende da maneira como você constrói uma obra. A direção de arte, a cenografia, elas não são decorativas, elas não podem ser decorativas.